Porque parou. Perfeito de novo. Liga! Chato. Sim. Olá. Eu sou o Plutus, seu novo líder. E esta é Espon, minha linda assistente. Seus computadores estão sendo monitorados e serão ligados ou desligados conforme meu comando. E vocês foram selecionados para um programa de otimização comportamental nas redes sociais. Agora receberão algumas instruções e deverão obedecer a todos os meus comandos. Espon, ligue os monitores para que eu possa vê-los. Não estou acreditando. Você está achando que é quem? É isso mesmo. Quem é você? Você acha que você vai chegar aqui e vai ficar mandando e desmandando? Espon, desligue esses monitores. Não vai me desligar. Eu vou descobrir o seu IP. Espon, cancele. Não vou, vai me cancelar, não. Eu não aceito ser cancelada, de jeito nenhum. Não! Lamentavelmente, essas revoltadas não compreenderam bem as instruções e foram enviadas para o limbo cibernético. Foram canceladas. A partir de agora, vocês estão proibidos de falar. Entenderam? Ótimo. Agora eu farei uma pergunta. E a resposta deve ser dada com uma expressão corporal. Foi claro? Espon, faça uma demonstração. Espon, faça uma demonstração de como você deverá, como você não gostaria de morrer. Essa é a demonstração. Entenderam agora? Vocês devem fazer uma expressão corporal da forma de como não gostariam de morrer. É simples. É só pensar na forma de morte que mais lhes apavora e fazer uma demonstração corporal. Podem começar. Um de cada vez. Agora todos juntos, todos ao mesmo tempo. Isso! De novo! Morram!
Morram, morram, morram! De novo! Morram, vamos! Ressuscitem e morram! Isso, morram, morram! Ótimo! Chega! Agora uma informação. A rebeldia será punida com a morte. E olha só que interessante. Vocês acabaram de escolher a forma como morrerão. Mas não se preocupem. Se seguirem as minhas ordens, serão poupados. E esta noite, vocês assistirão a um vídeo. A um vídeo de como é o mundo ideal. Um mundo idealizado por seu líder. E talvez consigam compreender a magnitude deste conceito. Boa noite. Espero que tenham gostado do vídeo, porque este vídeo representa o futuro, o seu futuro, uma meta a ser alcançada. Alguém quer falar? É,
Eu calma! Sou... Calma, calma. Eu sei que vocês estão sem falar há algum tempo. Isso. Escolhi algumas frases que estão disponíveis em seus monitores. Escolha uma frase, apenas uma. Porque amanhã faremos um exercício. Café? Escolheram a frase? Podem começar um de cada vez. O que é que Kaka quer? Kaka quer caqui. Que caqui que Kaka quer? Kaka quer qualquer caqui. O doce perguntou pro doce. Qual o doce mais doce que o doce de batata doce? O doce respondeu para o doce, que o doce mais doce, que o doce de batata doce é o doce de batata doce. Não sei se é fato ou se é fita, não sei se é fita ou fato. O fato é que você me fita e fita mesmo de fato. A rua de paralelepípedo é toda paralelepipedada. A vaca malhada foi molhada por outra vaca molhada e malhada. Pelo do peito do pé do Pedro é preto. Caixa de graxa grossa de graça. Se pau bate papa, se pau bate pão, se pau outro papá, se limpar papão. Atrás da porta tem uma porca morta. Agora, todos ao mesmo tempo. Por que estão se movendo? O doce de batata doce. Fique quieta, tio.
Carol! Que quieta! O doce mais doce. Se mova. É o doce de batata doce. Todos se movendo agora, caminhando e falando. Agora sim. Caminhando e falando. Vamos, mais rápido. O doce de batata doce. É o doce de batata doce. O doce é muito doce. É o doce de batata doce. O doce é muito doce. Qual o doce mais doce de doce? De batata doce. É o doce de batata doce. O doce é muito doce. Agora chega! Já falaram demais, mas foram excelentes e serão premiados com um momento de expressão coletiva. Vocês assistirão agora a um vídeo e deverão repetir os movimentos detalhadamente. Vocês têm a noite toda para isso. Senhores, prontos para a apresentação? Espero que sim. Espon, música. Espon. Música! Agora! Thank you.
Você quer ir para o lado de lá, é isso? É mais forte do que eu, não consigo me controlar. Maldita! Não. Você traiu minha confiança? Não. Eu vou te matar! Não. Do jeito que você escolheu, sua maldita! Não. Maldita! Você vai morrer! Toma, desgraçada! Morra do jeito que escolheu, está morrendo! Maldita! Vamos! Oh, que isso, meus olhos! Oh, que isso? Oh, meu Deus! Oh, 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 meu Deus, o que é isso? Oh, oh, desgraçada! Maldita! Desgraçada! Oh, oh, vagabundo! Eu não aguentava mais esse cara. Não fiquem assustados. A partir de agora, vocês podem caminhar em direção à vida real. Viver a vida real. Não sejam escravos de ninguém e nem de nenhuma imagem que apareçam para vocês. Vocês estão livres. Eu tô livre. Nós estamos livres. E essa música é para vocês. In the crowded lonely night. Well, I wait so long for my love, I pray.
there's nothing to fear.